podes ir mais devagar? Quando o Augustine me prendeu, eu não era mais do que uma miudinha assustada. Ela prendeu-me para me manter segura. Mas, quando cheguei a Seattle, vi o caos que tu tinhas provocado. Nada, nem ninguém te podia tocar. Eras imparável. Eras livre. Foi então que me apercebi de que ela era a fraca. Mostraste a todos que ninguém nos volta a prender. E se alguém se devia esconder, são eles. Aprendi tanta coisa contigo, Delsin. Agora eu sei que ninguém nos pode dar a liberdade. Nós temos de a conquistar. Célia, odeio pensar que te ajudei a tornar-te naquilo que és. Mas se alguma vez te encontrar, eu vou corrigir esse erro. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. O que acabaram então de ver foi a última missão do jogo, Confronta a Célia, em que nós pegamos a última pomba origami. Aqui está então a pomba e aqui o que está escrito nela. Espero então que tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.